Olá amigos do YouTube, hoje para vocês um vídeo comentado sobre o game Modern Combat 5 rodando aqui no iPhone 5S. O jogo se tornou gratuito aí hoje no dia que eu estou gravando esse vídeo, tá? Ele É um jogo pago. Já fiz vídeo dele rodando no Lumia 820 que tem inclusive no canal, eu vou deixar aí o link na descrição desse vídeo para você ver como é que está o jogo no Windows Phone. Resolvi ele pegar ele aqui no iPhone 5S, pois o jogo está gratuito, tá? Eu não pretendia comprar ele, pois eu já havia comprado lá no Lumia, tinha pago mais ou menos uns 15 reais. Agora o jogo tá free to play aqui, eita, acabei errando ali, caramba, levei um tiro na testa, mas beleza, vamos reiniciar aqui e vocês já vão ver uma das limitações do jogo, opa, não apareceu, achei que ia aparecer, mas se a gente reiniciar a fase, você tem a limitação daquelas energias que você vai recarregando com o passar do tempo, essa é uma das limitações do jogo estar gratuito, mas vocês já puderam ver que caso você falhe pelo jeito na missão, acredito que não vai gastar as energias, ou talvez isso esteja acontecendo porque é uma das primeiras fases ainda do jogo. E caramba, galera, o gráfico do jogo tá lindo demais. O jogo utiliza a tecnologia API Metal aí da Apple, né, no iPhone, que deixa os gráficos ainda mais bonitos do que eu já havia visto lá no Windows Phone. Tá muito detalhado, as resoluções aqui das texturas estão altíssimas, tá muito bom mesmo os detalhes aí de reflexo, de brilho também no ambiente estão muito bons. Deixa eu deixar aqui o jogo para tiro automático que me ajuda bastante. Eu vou mostrar isso que tem aqui para vocês. Um, tiro automático, vou deixar isso aqui ativado. Como é que faz para ativar? Deixa eu ver. Ah, tem que dar um toquinho aqui e arrastar. Beleza. Bom, deixei aqui agora o tiro automático. Vamos voltar lá então pro gameplay pra vocês conferirem um pouco mais aqui do jogo. que eu acho que é bem melhor jogar com o tiro automático. Aí você se preocupa só em mirar e mexer o seu personagem. É assim que eu jogava também quando eu jogava lá no Windows Phone. Vamos prosseguindo aqui, eu já fiz tudo isso aqui lá no meu Lumia, mas o progresso não é carregado entre plataformas. O progresso só fica salvo no servidor da Gameloft, mas isso só na mesma plataforma. Se eu jogava no Windows Phone e peguei um outro Lumia, eu continuo com o meu progresso, mas não vai para um iPhone ou um aparelho com Android, por exemplo. Se eu tenho o meu progresso aqui no iOS, só vai carregar em outro dispositivo com iOS. Caramba, tô levando muito tiro. uma beleza, se vai desse aqui. Tem um lá em cima. Sossegado, muito melhor, cara, utilizar esse tiro automático aqui nesse jogo. Acho que dá pra vocês verem, né, aí já pelo vídeo mesmo sendo gravado com câmera, a qualidade dos gráficos que estão muito boa. Olha só os detalhes aí na personagem e tudo mais, cara. Não tem serrilhados aqui no iOS, pelo menos não que você consiga ver, sabe, aqui na tela do smartphone. Lá no meu Lumia 820 tava muito serrilhado, muito mesmo, apesar de que o gráfico lá também era muito bonito, tá? O jogo é bem pesadinho, ele ocupa mais de 1 gigabyte Ele tá ocupando mais ou menos 900 megas agora, mas eu tô aqui só nas primeiras missões do jogo, né? Ele ainda não baixou o conteúdo adicional das outras uh, áreas do jogo que a gente vai ter ainda. Ele vai baixar e vai ficar maior ainda. Olha só, agora ela ainda está me dando algumas coisas de tutorial, como vocês podem ver. Eu já resolvi gravar aqui para vocês logo de início, para vocês verem a mesma missão que eu já havia feito lá no Lume 820. Aquela explicando sobre as classes que a gente tem para estar tá escolhendo. Você pode estar comprando outras armas e agora vai ser, de certo, uh, mais fácil se você quiser pagar com dinheiro real, né? para você comprar outras armas, beleza? Aqui tem as habilidades que a gente pode estar melhorando. Por enquanto, só posso melhorar essa de granada. Carregar, acho que mais uma granada, alguma coisa assim. Beleza, vou olhar as armas primárias. Cara, isso aqui me lembra muito o Crysis. Principalmente o Crysis 1 lá, que eles mostravam bastante que a gente podia personalizar a arma em tempo real. Beleza, informações da arma, vamos voltar. Por agora é tudo. E esse jogo tem multiplayer, tá? Isso é uma coisa muito boa do jogo. Eu já havia jogado no Lumia, inclusive naquele vídeo que eu fiz para vocês, que eu falei que tá na descrição desse vídeo o link para vocês assistirem. Eu comentei lá sobre o multiplayer, que é muito bom. Eu não testei aqui ainda, mas deve ser a mesma coisa, e é muito show, tá? Esse jogo aqui eu recomendo você pegar ele se você tem o iOS, que pode pegar de graça. Acredito que essa versão gratuita do jogo vai se expandir para outras plataformas também. Já aconteceu com outros jogos da Gameloft. de começar primeiro no iOS ser gratuito, depois uh, foi pro Android e posteriormente para o Windows Phone. Me mesmo pago, esse jogo vale a pena Gratuito, vale mais a pena ainda Porque é um jogo que tem uma campanha muito bacana E também tem um multiplayer muito bom O multiplayer dele tem vários modos e tal É muito bom mesmo Beleza, vamos fechar essas... Esses diálogos ali, né? Que não interessa agora no vídeo aqui para vocês. Mas a história do jogo também é bem interessante. Vocês viram ali em cima, quem reparou antes, que gastou algumas barrinhas de energia que vão, que vão carregando com o tempo. Isso é normal em jogos aí uh, gratuitos para você estar tá jogando. Eu gostei, sabe, de ele ter se tornado gratuito. Melhor ele ser gratuito e ter algumas limitações aí de tempo, coisa do tipo, do que ele ser um jogo pago, né? Você tem que pagar caro lá e tal. Se não compensa tanto assim. Pelo que dá para ver aqui, a dificuldade do jogo tá a mesma. Eles não ficaram aumentando só pelo jogo tá gratuito. Então, eu, o jogo só fica realmente mais mais fácil se você pagar. Ele não fica mais difícil se você não pagar. Continua aquela dificuldade normal. Ele me ensinou ali a trocar de arma. Beleza, vamos acertar isso aqui, vamos acertar esses carinha aqui agora. Nossa, aquele lá caiu bonitão, hein? Tá câmera lenta aqui, nossa, isso aqui câmera lenta, lembra muito Call of Duty, hein? Mas beleza, vamos prosseguindo aqui. Eliminei esse carinha. Opa, agora é aqui para a direita, beleza. A gente tem granada, tem drone, posteriormente, algumas fases no jogo. Os drones você também pode utilizar, se não me engano, online. É muito da hora. E é bem diversificado também as missões, tá? Tem uh, missões que você vai percorrer na rua também, que não vai ser assim em locais fechados, como está acontecendo agora. Vocês podem ver que também tem um pouco de destruição do cenário. Quando eu atire algumas partes aqui de madeira, vai destruindo. É muito. Bacana, tem muitas armas também, tá? Tem uma variedade bem vasta de armas. Eu falo essas coisas com base no que eu jogava no Windows Phone, mas as coisas continuam aqui, tá? Então tem o mesmo tipo de conteúdo. E eles adicionaram nessa última atualização que tornou o jogo gratuito mais armas e mais coisas ainda, que eu não pude conferir até o momento. Olha só, consegui salvar um refém aqui. Beleza. Olha só esse gráfico, galera. Olha os efeitos de iluminação aqui no cenário, estão muito bons. A movimentação do jogo eles adaptaram bem para você jogar no celular também. É um jogo de tiro que você consegue jogar com bastante facilidade. Vocês estão vendo, mesmo eu gravando o vídeo aqui não podendo me concentrar tão bem, estou conseguindo prosseguir de boa no jogo e você pode aumentar a dificuldade. Se você achar que o jogo tá muito fácil, você pode ir lá e mudar, deixar o jogo mais difícil se você achar que tá muito fácil. Tem várias configurações de controles, você pode inclusive mapear os controles, colocar onde você quiser na tela, se você quiser atirar com o botão lá em cima, a granada lá embaixo, mirar em outro canto, você pode alterar bastante aí as configurações de controle do jogo também. Então, é um jogo bem uh, fácil de todo mundo estar tá jogando, se adaptando à jogabilidade dele. Esse negócio de poder atirar automaticamente eu acho muito bom, cara. É uma coisa que eu vi primeiro no Dead Trigger e agora outros jogos de tiro para smartphone estão adotando e fica muito bom mesmo. Olha só o que a gente pegou ali. Ah, o drone. Olha só o drone aqui que eu falei para vocês. Vamos soltar ele ali. Opa, deu uma engasgadinha ali, mas sossegado. Beleza. Lá o drone saiu pesquisar. Ah, olha só que bacana! Agora que eu lembrei, o drone faz esse mapeamento aí que aparece os inimigos através das paredes para mim, porque é como se, digamos, o meu óculos inteligente que o meu soldado utiliza uh, aparecesse na tela aqui para mim aonde que estão os meus inimigos, porque o drone foi lá e mapeou onde é que eles estão no mapa. Vocês viram? Olha só a destruição que eu falei para vocês que tem pelo cenário. Até esses negocinhos aqui, você vê os detalhes que vai destruindo, fica muito. Foda mesmo esses pequenos detalhes que o jogo tem, que são coisas que a gente via só em consoles e hoje em dia a gente tem esses gráficos aí mais elaborados também nos smartphones. Deixa eu utilizar isso aqui como barreira. Opa, não é como barreira, achei que era, porque tem alguns momentos no jogo que a gente pode utilizar essas marcas como barreira, você joga ela e pode ficar se protegendo atrás. No caso daquela ali era só para utilizar mesmo como uma coisa para jogar para cima dos inimigos. E se gostou desse vídeo aqui, não esquece de apoiar deixando o seu gostei, tá? É muito importante para apoiar o trabalho do canal, saber que vocês querem mais vídeos como esse. Se gostou muito do vídeo, não esquece de compartilhar ele no seu Facebook, ajuda bastante mesmo. Eu sempre agradeço a galera que compartilha o vídeo no Facebook. Se você tá vendo esse vídeo aqui e ainda não tá inscrito no canal, não perde tempo de se inscrever, pois todo dia tem vídeo novo. Vamos ver o que... Olha que gráfico! Caramba! Lindo, né? De tirar o fôlego mesmo. E olha só o tanto de folhazinhas caindo aí nos arredores também. Deixa eu eliminar. Olha que sacana. Toma, garoto. Vamos continuar. O jogo tá todo em português, como vocês podem ver, o que é muito bom. A dublagem, claro, é em inglês, mas ele tem todas as legendas, menus, tudo em português. Aqui é um progresso no jogo, que continua a mesma coisa de quando era a versão paga. Por isso que eu falei para vocês que eu acho que eles adaptaram bem. O jogo não me parece, pelo menos nesse início aqui, ser um jogo aí que tá sendo um free to play pay to win, né, como falam? Um gratuito para jogar, mas você tem que pagar para ganhar, né, para ser fodão no jogo, não. Ele continua a mesma coisa de antes. Não é um jogo tão fácil ele já antes quando ele era um jogo pago ele não era tão fácil você não podia sair comprando tudo você tinha que conseguir uns pontos de habilidades para daí conseguir você comprar algumas melhorias para armas coisas do tipo não é só que bacana eu tive que fazer um movimento ali para baixo para ganhar alguma coisa um auxílio Legal, adicionaram várias coisas novas pelo jeito aí no jogo, alguns auxílios que você pode estar tá comprando. Então, pelo que eu falei para vocês e pelo que me parece, eles não deixaram o jogo aí apelativo para você estar tá gastando dinheiro. Você simplesmente gasta dinheiro para ter uma ajudinha a mais e o jogo fica um pouquinho mais fácil, você ter uma ajudinha aqui e ali, porque o jogo ele já era difícil anteriormente. Não não se enganem, tá? Ele não tá difícil agora, ele sempre foi. Eu praticamente zerei a versão gratuita do jogo. Eu joguei bastante lá no Lumia. Vou comprar isso aqui, vamos ver beleza, e é isso aí galera, pois bem, agora sim eu vou ficando por aqui, era isso que eu tinha que mostrar hoje aqui para vocês do Modern Combat 5, que tá gratuito aqui no iOS, como eu falei logo ele deve ficar gratuito, acredito eu aí no Android e o Windows Phone também, é um jogo que vale a pena tanto a versão paga quanto gratuita, é um excelente de jogo, um dos melhores jogos aí de tiro em primeira pessoa que tem hoje em dia para smartphones e tablets, como eu falei antes, se gostou do vídeo não esquece de deixar o seu gostei, se gostou muito compartilha no seu Facebook, e é isso aí galera, eu vou ficando por aqui, um abração a todos e até o próximo vídeo, fui!